back explode. And all the music make the whole world turn. The love that we all came from, to which we now return. Turn, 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 turn. Turn, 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 and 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 turn. Escolhemos porque sabemos que podemos contar com o apoio de vocês em todos os momentos de nossas vidas. Convidamos para entrar os padrinho e madrinhas dos noivos.
I could draw the strength to give you up, I'd sear my heart with your smile. So burn away every inch of us, away every inch of us. I'm not strong enough, I'm not strong enough. Que noite linda, né? Até que enfim chegou o dia, né, João? Bem, nós vamos fazer uma palestra bíblica, que é um aconselhamento para os noivos. Todos, se quiserem sentar, pode sentar. Vai ser algo breve, porém vai falar um pouquinho a respeito da origem do casamento e o conselho de Jeová para vocês dois. Sem sombra de dúvida, é uma ocasião muito importante. Para vocês é a data mais importante da vida de vocês. Na verdade, hoje começa uma nova vida, né? Para João, Paulo e Emily. O matrimônio, o casamento, ele é uma dádiva de Jeová. Ele é um presente que ele deu para a gente. Quando o primeiro homem foi criado, Deus notou a necessidade deles terem de criar um casal. Quando ele viu Adão no paraíso, ele falou: Adão está triste, precisa de ter uma ajudadora para ele. Leiam comigo o texto de Gênesis, o capítulo 18. Gênesis, o capítulo 2, o versículo 18. Diz o seguinte: Então Jeová Deus disse: Não é bom que o homem fique sozinho. Vou fazer-lhe uma ajudadora como cumprimento dele. Então Deus viu essa necessidade e, por bondade, fez a mulher para o homem. Como foi feito isso? Olha o versículo 21. Então Jeová Deus fez o homem cair no sono profundo, e enquanto ele dormia, tirou-lhe uma das costelas, e depois fechou a carne naquele lugar. E da costela que havia tirado do homem, Jeová Deus fez a mulher, e levou ao homem. Então, quando Deus fez essa ação, ele iniciou a raça humana através do casamento. Interessante que era uma ação eterna. Olha o pensamento que Deus fez, o proferimento que Deus fez: Por isso é que o homem deixará o seu pai e a sua mãe e se apegará à sua esposa, e eles se tornarão uma só carne. Então não tinha data de validade. Adão e Eva vão ficar casados por tanto tempo. Não tinha data de validade. Eles iriam largar o pai e a mãe e se apegar um ao outro. Mas interessante que Adão e Eva não tinham pai e mãe. Por que será que Deus falou essa frase, que teria que largar o pai e a mãe? Porque serviria de exemplo para nós hoje. Então, a instituição do casamento foi criada por Deus. Como podemos hoje fazer um casamento feliz e com amor? A Bíblia diz que Deus é amor, que Deus não tem amor, Deus é amor. E também a Bíblia diz que Deus é feliz, é um Deus feliz. Então, por Deus ser amor e ser feliz, nós devemos refletir essas qualidades dentro do casamento. No caso, você, João, e você, Emily, vão ter muita felicidade no casamento.
como hoje, no mundo, com tanta violência, com tantas coisas ruins, com tantos acontecimentos trágicos, a gente pode ter felicidade no nosso lar? O segredo de ter felicidade no casamento é incluir Jeová. Vocês dois juntos, aprender a respeito de Deus e colocar em prática na vida de vocês. A Bíblia considera o casal como sendo um cordão duplo. A Bíblia fala essa frase. Quer ver? Aqui no livro de Eclesiastes, o capítulo 4. Eclesiastes, o capítulo 4, o versículo do 9 ao 12. Ó. Olha o que diz. Melhor dois do que um, porque eles têm boa recompensa pelo seu trabalho árduo. Pois se um deles cair, o outro pode ajudar o seu companheiro e se levantar. Mas o que acontecerá com aquele que cai e não tem ninguém para ajudá-lo a levantar? Além disso, se dois se deitarem juntos, ficarão aquecidos. Mas como pode alguém sozinho manter-se aquecido? Também, alguém pode vencer a um que está só, mas dois juntos pode resistir ao agressor. Ora, olha que interessante. E um cordão tríplice não pode ser rompido. O texto inteiro falou sobre dois. Os dois, um ajudando o outro, vai se fortalecer. Porém, no final fala de três. Olha que interessante. Quem é essa terceira pessoa que pode ajudar vocês no casamento? Jeová Deus. Se a gente colocar Deus no nosso casamento, ele completa a falha de um e outro. Então, toda falha que a Emily tem, coloca Deus no casamento. Vai cobrir suas falhas. Toda falha que o João tem, coloca Deus no casamento. Vai cobrir suas falhas. Entendeu? Agora, João, eu vou falar um pouquinho para você. O que a Bíblia diz do papel do marido? O homem, ele foi designado como líder da família. Hoje, até hoje, vocês dois ouvem a palavra família e muitas vezes pensam no pai e na mãe, nos irmãos, né? Quem é a sua família? Ah, é a Sauana, é a Vívia, é a Gilda e o Paulo, né? A família da Emily são seus irmãos, sua mãe, seu pai. Porém, de hoje em diante, a família será o João e a Emily. É uma nova família que está surgindo. E é muito importante que vocês entendam que isso é real. Do jeito que aconteceu lá com Adão e Eva, e eles se tornaram uma família, vocês também são uma nova família. E João, como líder dessa família, tem a responsabilidade de cuidar da Emily. A sua responsabilidade é de fazer com que ela seja feliz. A felicidade dela está nas suas mãos. E cabe a você fazer isso. Podemos comparar a Emily como uma rosa. Como que funciona uma rosa? A rosa é delicada, a rosa é suave, não é? A Bíblia diz que a mulher é como se fosse um vaso mais fraco. Em que sentido? Não que a mulher seja menos importante que o homem, não. A mulher é um vaso mais fraco no sentido de que ela é diferente, é mais sensível. Então, como uma rosa, se você for maltratando a Emily, falando palavras duras, brigando com ela no dia a dia, é como se você estivesse tirando uma pétala dessa rosa. A cada dia, você tira uma pétala dessa rosa. No final, sobra só os espinhos. Eu tenho certeza que você não quer viver num mundo de espinhos, não é verdade? Então, é muito importante cuidar dela com esse carinho. O marido cristão, que ama a Deus, ele trata a esposa com respeito. Não usa palavras duras. E as palavras machucam mais do que qualquer ação. Muitas vezes, uma palavra dura pode machucar ela, ou a falta de uma palavra também pode machucar ela. Existe a lei do silêncio, né? Vou ignorar a Emily. Uma semana não falo com ela. Para uma mulher, isso é o fim. Você vai machucar ela profundamente. E eu tenho certeza que você não quer fazer isso. Quando a Bíblia diz lá que vocês se tornaram uma só carne, mostra pra gente que você tem que pensar nela e ela tem que pensar em você, como sendo um só. Agora, o que a Bíblia diz, Emily, pra esposa? Chegou a sua vez. A Bíblia mostra que o papel da mulher no casamento é honroso e digno. Toda vez que a Bíblia cita a mulher, ela cita a mulher com dignidade. Como cumprimento, a esposa não é uma escrava ou inferior ao marido, não. Quando a Bíblia fala que você é uma ajudadora, é para você contribuir com seu marido. A gente pode comparar o papel da mulher como um copiloto de um carro. Visualiza que está lá. Vocês fizeram, inclusive, uma viagem para Minas desse jeito, né? Está lá o João dirigindo, a Emily ajudando. Aí a Emily vai dizendo o caminho. Ó, João, entra aqui. João, faz assim.
E o João que está conduzindo, ele é o motorista, mas você é a ajudadora. Então, a responsabilidade de ter um casamento feliz também é sua, porque você pode conduzir o homem. Tem até um ditado popular que fala, o homem é a cabeça da mulher, mas a mulher é o pescoço. Então, a mulher, se você for sábia, você consegue conduzir seu marido para o melhor caminho. Está na sua mão. Tem vários exemplos de mulheres sábias que conseguiram conduzir os maridos a fazer o que é certo. Então, você como uma boa esposa, que eu sei que vai ser, vai conseguir ajudar o João a também ser um bom marido. A Bíblia fala que uma das palavras que nunca deve ser utilizada no seu casamento é bem feito. Eu te avisei. Muitas mulheres hoje avisam o marido que algo pode dar errado. O marido talvez por imprudência faz. Aí depois ela fala, bem feito, eu te avisei. Essa palavra é algo que pode machucar muito o seu marido. Com frequência, você falando isso, o amor pode esfriar. E o amor, como a Bíblia diz, ela é a união que vai fortalecer o casamento de vocês. A Bíblia também diz, no livro de Provérbios, que a esposa, ela pode dar lucro para o seu marido. Como assim dar lucro para o marido? Não é trazendo dinheiro para casa, mas é muitas vezes economizando em casa. Então você, como uma boa esposa, você pode economizar nos materiais de limpeza, economizar em comprar umas roupas não tão caras, entendeu? E eu sei que você é assim, né? Então, como administradora do lar, o dinheiro fica na sua mão. Essa é a responsabilidade da esposa, ajudar o marido a conduzir o dinheiro da família. Falando no casamento feliz, a Bíblia também compara esse casamento com uma roupa. A roupa, ela é o adorno do corpo. Então, quando você tem amor no casamento, é como se fosse o adorno daquela família. Tem muitas famílias pobrinhas que vivem lá no interior, mas que tem amor, está feliz. E tem outras que vivem em mansões, numa cobertura lá em Vitória, que não tem felicidade. Então, o segredo da felicidade do casamento não é dinheiro, e sim o amor que vocês têm um pelo outro. Aqui tem alguns conselhos práticos para vocês. Por exemplo, crie o hábito de mostrar gentilezas em coisas pequenas, como por meio de palavras bondosas e gestos afetuosos. Coisas pequenas, como uma flor, João, um chocolatezinho, uma palavra de dia, bom dia, meu amor, faz a diferença no casamento. E faz mesmo, de verdade. Gestos como abrir uma porta de um carro, puxar uma cadeira para ela sentar, só não pode puxar demais para ela cair no chão, entendeu? Fazer carinho, tratar a esposa de maneira bondosa. E a Emily também, gestos no dia a dia, por levantar mais cedo e fazer um café, por servir um prato para o seu marido. Não precisa ser uma regra, mas de vez em quando faz a diferença. Então, vocês dois, colocando em prática esses conselhos da Bíblia, vocês vão ser, de verdade, um casal feliz. E eu, de verdade, fico muito feliz de poder ter falado essas palavras para vocês. E vocês podem ter certeza que vocês moram no meu coração, de verdade, de verdade. Agora, nós vamos fazer os votos dos noivos. Então, o João Paulo vai falar primeiro. Está aqui o microfone, que quase caiu no chão. E depois a Emily vai falar, tá? Esses votos, eles são apenas para ficar marcado, para que todos que estão aqui possam entender o sentimento que vocês têm um pelo outro. Então eu vou falar frases pequenas para que vocês possam repetir. Eu, João Paulo Lannes Freitas, aceito a ti, Emily Lovatti Lannes, como minha esposa legítima. Eu, João Paulo Lannes Freitas, aceito a ti, Emily Lovatti, como minha esposa legítima. Como minha esposa legítima. Para amar e prezar. Para amar e prezar. Em harmonia com a lei divina. Em harmonia com a lei divina. Conforme especificada nas escrituras sagradas. Conforme especificada nas escrituras sagradas. Para os maridos cristãos. Para os maridos cristãos. Pelo tempo em que ambos vivermos juntos na terra. Pelo tempo que ambos vivermos juntos na terra. Segundo o arranjo de Deus. Segundo o arranjo de Deus. Agora a Emily. Eu, Emily Lovatti Lannes, aceito a ti, João Paulo Lannes Freitas, como meu marido legítimo. Eu, Emily Lovatti Lannes, aceito a ti, João Paulo Lannes, como meu legítimo esposo. Para amar e prezar.
Para amar e prezar. E respeitar profundamente. E respeitar profundamente. Em harmonia com a lei divina. Em harmonia com a lei divina. Conforme especificada nas escrituras. Conforme especificados nas escrituras. Para esposas cristãs. Para as esposas cristãs. Pelo tempo em que ambos vivermos juntos na terra. Pelo tempo em que ambos vivermos juntos na terra. Segundo o arranjo de Deus. Segundo o arranjo de Deus. Sinal exterior e visível que simbolizam perante todos a união deste homem e desta mulher, com laços do matrimônio. E o laço está bem amarrado. Pode ser, pode colocar. Pega dela. Agora pode beijar a noiva. E é com grande prazer que eu apresento a vocês João Paulo Lanes Freitas e M. Lovati Lanes. São um casal recém-casados. Em nome do casal, dos seus familiares, nós queremos agradecer a presença de todos vocês e dizer que vocês são especiais para todos. Muito obrigado. E agora também convido para participar do festejo. Obrigado a todos. Before you think to rip yourself apart, open up my heart and you'll find love, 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 love. Open up my heart.